Oi, gente, que é isso? Eu não vou entender mais um vídeo. Bom, galera, é o seguinte. Tô gravando esse vlog porque eu tô indo tomar vacina dos 15 anos. E eu tô com muito medo. Tipo, muito mesmo, de verdade. Eu não tô zoando. E, tipo, eu tô com medo porque todo mundo que tomou a vacina de 15 anos falou que doía, sabe? Tipo, uma galera disse que não doía, mas, tipo, a minha mãe, ela disse que, tipo, nos tempos dela, doeu porque, tipo, eles... Era com pistola de não sei o que lá que... E aí picava e tal. E tipo, só que eu tô com medo. Porque, velho, sério, da outra vez... Toda vez eu fico com medo. Só que na hora não dói muito. Só que dói, tá ligado? E aí eu tô com medo. E eu fui pega de surpresa, tá ligado? Porque na volta da escola eu cheguei no carro. Aí, mãe, tem uma péssima notícia para você. Aí vai, eita porra. Aí você vai tomar vacina. Eita porra. Mano, sério, eu tô com muito medo, galera. Medo mesmo. E vamos ver o que vai dar, né? Tô comendo uma pera aqui, ó. Muito bom. Pera é muito bom. Não. Mas galera, eu volto quando eu chegar lá. So honey now, take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Ai, moço, pelo amor de Deus. Mãe. Tá quietinha, quieta. Ficou da cor da calça. Nossa, meu Deus. Tá com pressa fria aqui, viu? Nossa, eu não tô sentindo meu braço. É de 15 anos. Nem fez escândalo, você tá ficando boa já. Pressa fria por 48 horas, pode ser de hora em hora, pode tomar uma medicação pra dor ou pra febre, tá? Pronto, galera, tô viva. Não, sério, tipo, na hora assim, você sente uns bagulho muito louco no seu braço, tá ligado? Só que agora tá doendo demais, parece que, tipo, deram um tiro no meu braço. Ai, que sério. Exagerado, meu não, Deus. Não, é que... Tá doendo muito, um mano. Tiro pra você saber a dor não, do não, tiro. Não, mas sério, tá doendo demais. Sabe quando, tipo, alguém te dá um soco muito forte, aí você grita assim... Ah! Só que a dor não para, sabe? É tipo isso. De verdade, tá doendo muito, mas... mas tá, eu tô melhorando, minha mãe disse que eu tô melhorando. Da outra vez eu chorei, velho. Da outra vez eu chorei. E não foi há pouco tempo, foi em setembro do ano passado, eu acho. Dessa vez você chorou também, só que você não chorou lá. É, eu chorei quando eu fiquei sabendo que eu ia tomar vacina, né? Porque, né? Mas, mano, sério, a mulher falou assim, tem que fazer 48 horas de compressa de gelo. Aí imagina eu jogando lá uns HG da vida e com gelo no meu braço, assim, tá bom. Aí minha mãe falou assim, não, né, que você vai tomar a vacina antes de almoçar, senão você vai vomitar. Vocês não estão ligados, eu tô segurando fome desde a terceira, mentira, desde a penúltima aula. Então imagina eu ir tomar vacina e depois que eu comer, eu ia, tipo, desmaiar, na moral. Tipo, corre mais que, é melhor você, tipo, comer antes e ter risco de gorfar do que você não comer e ter risco de desmaiar. Eu acho bem melhor, só que minha mãe não pensa, né? Minha mãe não pensa. Mas beleza. Então, tô de boa agora. Mas vamos ver como vai ficar esse braço aqui. Tá melhor que da outra vez. Da outra vez eu fiz do HIV? HPV. HIV é da gripe suína, não é? Ah, não é? AIDS, Bianca. AIDS, tá? Ah, é? É. Não, da gripe suína é o quê? É o que é da gripe suína? Sério mesmo, é do que é da gripe suína? Sei lá. Não, que tinha HIV. Não, HIV não é AIDS, mãe. Ah, tá bom, vai pesquisar então. Tá bom, então HIV é AIDS. Mas da HPV, da outra vez eu tive que tomar HPV e doeu um pouco mais, eu acho. Não sei. São três vacinas. São três vacinas. Eu tenho que tomar tipo em janeiro, setembro, em 2019. Mas tá de boa por enquanto. Mas tá doendo muito, tá doendo tipo pra caramba. Mas beleza, espero que vocês tenham gostado. Eu só gravei mesmo porque a galera do Twitter pediu. Então, nós... Eu achei demais, mano. Tem um menino que... Menino ou menina, não sei. Um FC lá que falou assim... Eu duvido quando você tiver... Não, ele falou assim... Quando você estiver tomando a vacina, tipo... Na agulha mesmo... Você grita... Isola!
Não, até minha mãe comentou lá, né, mãe? Minha mãe é ativa nas redes sociais, realmente. Muito ativa. Meu pai criou um Instagram, velho. Mano. Mas beleza. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like favorito, se inscreva no canal que é muito importante. Um beijão pra vocês e... Valeu!